Olá, sejam bem-vindos ao podcast do Sem Drama, por favor. Eu sou a Magna e este é o segmento Cantando o Abuso. Nesse segmento, semanalmente, eu posto análises de letras de músicas com conteúdos sobre abuso. Nos últimos episódios, eu comentei de coisas, de letras que trazem situações, ideias que eu acredito que não deveriam ser repetidas e muito menos vividas. A letra dessa semana é um pouquinho diferente. Nessa letra, a cantora, uma mulher adulta, conta uma história de abuso sofrida na infância dela, vendo o pai e a mãe num relacionamento abusivo, experimentando situações que são mostradas no clipe da música de uma forma bastante intensa e bastante dura de se assistir. E essa menina cresce, vira então essa mulher que tem a sua própria família e que está sofrendo horrores e repetindo a história da mãe, até o momento que ela decide não mais, ela decide dar um basta. E a letra da música é como se fosse uma fala dela para essa mãe, explicando o que ela sente hoje, o que ela vive hoje, as dores dela hoje, o sofrimento, responsabilizando essas situações que ela viveu na infância. O que nós sabemos que é muito verdade. Nós tendemos a repetir as nossas experiências de infância, nós tendemos a repetir o casamento dos nossos pais, nós tendemos a buscar homens e mulheres parecidos com o nosso pai e a nossa mãe, por exemplo. Isso é fato. Por mais que algumas pessoas tenham dificuldade de aceitar isso, de acreditar, me dizem assim, não é possível que eu ia querer uma pessoa dessa forma. Infelizmente, a gente repete sim. A gente cria padrões e quando a gente cresce a gente busca pessoas parecidas e a história vai se repetindo de geração para geração, o que coloca mais responsabilidade em nós ainda de quebrarmos esse ciclo uma vez estando nele ou de nunca iniciar, de protegermos as crianças de tanta dor e sofrimento que não pertencem a elas e que nem se elas quisessem, elas conseguiriam lidar com isso. Bom, vamos então à letra da música. Because of You, da Kelly Clarkson. I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will not break the way you did. You fell so hard. Ela está dizendo para a mãe, eu imagino, que ela não vai cometer os mesmos erros, que ela não vai se permitir se causar tanta dor e que ela não vai quebrar do jeito que a mãe quebrou. I've learned the hard way to never let it get so far. Eu aprendi de uma forma difícil a nunca deixar as coisas chegarem tão longe. Olha que interessante. Num relacionamento abusivo, as coisas começam de uma maneira mais suave, mas ela vai escalonando e às vezes ela chega em pontos em que não tem mais volta. E é isso que a mulher diz. Eu aprendi de uma forma difícil a não deixar as coisas chegarem tão longe. Because of you, I never stray too far from the sidewalk. I learned to play on the safe side so I don't get hurt. Por sua causa, eu nunca ando muito longe da calçada. Eu aprendi a buscar a segurança de forma que eu não me fira. E é exatamente isso, assim, se você for pensar de uma forma figurativa, essa calçada, né, ela não é capaz de se arriscar. Ela é presa, ela precisa ficar presa porque ela tem medo de se ferir. I find it hard to trust not only me, but everyone else around me. I'm afraid I lose my way. Ela acha difícil confiar em qualquer pessoa à volta dela e nela mesma. Ela sente medo e ela se sente perdida. And it's not too long before you point it out, I cannot cry.
E não demora muito você me dizer que eu não posso chorar. Because I know that's weakness in your eyes, I'm forced to fake a smile, a laugh every day of my life. My heart can't possibly break when it wasn't even whole to start with. Ela diz que ela vê a fraqueza nos olhos da mãe e que por isso ela é forçada a fingir um sorriso, uma risada todos os dias da vida dela. Mas que o coração dela não pode ser partido porque ele nunca foi inteiro. Olha só, ela foi uma criança que na tenra infância já teve o coração dela partido, então que ele não podia mais ser partido, ele nunca foi inteiro. Because of you, I'm afraid. I watched you die. I heard you cry every night in your sleep, and I was so young. Por sua causa eu sinto medo. Eu te vi morrer. Eu te ouvia chorar todas as noites. Eu era tão jovem. You should have known better than to lean on me. Você deveria saber melhor e não confiar em mim para te ajudar. You never thought of anyone else. You just saw your pain. And now I cry in the middle of the night for the same damn thing. Você nunca pensou em ninguém, só na sua dor. E agora eu choro no meio da noite pelo mesmo motivo maldito. Because of you, I try my hardest just to forget everything. Por sua causa, eu tento muito esquecer tudo isso. Because of you, I don't know how to let anyone else in. Por sua causa, eu não consigo deixar as pessoas se aproximarem de mim. Because of you, I'm ashamed of my life because it's empty. Por sua causa, eu sinto vergonha da minha vida porque ela é vazia. Because of you, I'm afraid. Por sua causa, eu sinto medo. Muito triste isso, uma história tão real. Uma história de muitas e muitas pessoas nesse mundo. Uma história de muitas crianças que foram forçadas a assistir atrocidades. E de ter adultos que não se viam como adultos e que queriam que essas crianças tomassem partido, que essas crianças ficassem do lado deles e que muitas vezes o ajudasse a passar por isso. Essas crianças também são vítimas de abuso. E isso tem consequências seríssimas para a nossa vida adulta. Por isso, nós temos que nos responsabilizar pelas crianças e pelas nossas próprias vidas. E nós devemos interromper o ciclo de abuso. Eu vou ficando por aqui e eu espero te encontrar no próximo episódio do nosso podcast. Um grande abraço.